quer. Quanta gente morrer com genocida no poder. Maia, você tá esperando o quê? Quanta gente morrer com genocida no poder. A solução é a vacina criminosa, cloroquina. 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 Não consigo respirar. Passou da hora. Impeachment já. Não consigo respirar. Passou da hora. Impeachment já. Ei, Rodrigo Maia, cria vergonha na cara. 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 Planeta vacinado, o Brasil abandonado. O planeta vacinado, o Brasil abandonado. O planeta vacinado, o Brasil abandonado. O planeta vacinado, o Brasil abandonado. Maia, já chegou o dia, dei a hora H. Abre essa gaveta e caça esse governo já. Maia, já chegou o dia, dei a hora H. Abre essa gaveta e caça esse governo já.